Bem-vindos! Meu nome é Ricardo Benchim e, com a ajuda de Deus, vamos trabalhar. Vamos lembrar um pouquinho sobre a função composta e também vamos trabalhar uma proposição relacionada à mesma. Então, gente, simbora, simbora, simbora! A ver, então, lembrar um pouquinho da função composta, às vezes é vista rapidamente pela escola, mas para isso, então, lembremos numa mamãe, uma senhora grávida, pois é sua mãe quando estava você na barriguinha dela, né? Então lembremos essa fase. Ela está grávida, tem um gurizinho dentro, né? E em forma similar, agora no que? No mundo das funções, pensemos numa função mãe, mamãe, mamãe. E outra função, filhinho, o filhinho. Mas peraí, como assim? Como assim? Vejamos. Por exemplo, né? Às vezes com um exemplo tudo fica mais fácil. Eu não é secretária. Isso mesmo. Muito bem. Por exemplo, temos esta função f de x igual ao seno de x. Todo mundo conhece, né? Que vamos chamar da função mãe. Mamãe. E temos essa função g de x, o exponencial de x na base do logaritmo neperiano, o número de Euler, né? Que vamos chamar a função filhinho. Mas por quê? Por quê? Por quê? Vejamos agora, né? Então, a função que tem dentro, quem vai ter aqui? F é a mãe, né? F é a mamãe. Quem que vai ter dentro? O filhinho. Então, temos que ter a g de x dentro. Isto, né? A função mamãe, que é o seno, tem que ter a g de x dentro. Observem como que está dentro da barriguinha da função mamãe, né? Que neste caso é o seno de x. Mas quem que é o filhinho mesmo? O filhinho é o exponencial. Então, nós temos, agora sim, a função composta, né? A função mamãe é o seno e dentro da filhinha, né? Dentro da barriguinha da mamãe, a função filhinha. Esta é a forma de enxergar a função composta. Vejamos alguns exemplos, né? Para que fique um pouquinho claro, né? Alguns exemplos só. Isto, temos agora a função f de x e g de x, cosseno hiperbólico de x, né? A função f de x é o exponencial de x. E g é o cosseno hiperbólico de x. Então, encontre a composição de f com g. Desculpem. Bom, não é tão difícil, né? Temos f, aqui tem um filhinho. Quem que é o filhinho? Ah, é g de x, cosseno hiperbólico de x, né? Então, no lugar de g de x, vamos colocar quem? E elevado a g de x. E no fundo é e elevado a cosseno de x. Não é difícil, é só seguir a ordem. Não tem truque, não tem truque, tá? Fácil? Fácil, não é difícil não. Para então trabalhar a essa ideia, agora é com vocês, né? Não esqueçam, a mamá por fora, o filhinho está dentro da barriguinha. Depois eu coloco quem? A função que é a mãe. E aqui teria o filhinho, né? Porque no lugar de x eu vou colocar o filhinho, g de x, e depois eu substituo o valor de g de x, que é cosseno hiperbólico. Não tem truque. Mais uma vez, porque às vezes isto dá um trabalho, né? Algumas pessoas não têm essa experiência nisto, então vamos de novo. F de g de x, a função mamãe é de fora, g de x está dentro, né? É o filhinho. Mas quem que é f de x? O exponencial. O exponencial, e aqui dentro tem que estar o filhinho, que é g de x. E finalmente substituo no lugar de g de x, coloco seu valor, que seria cosseno hiperbólico de x. Então tenho isso daqui. Prontinho, prontão. Então, mais um exemplo. Vejamos agora com vocês, né? Gente, secretária, secretária. É a mesma. É a mesma. Oxi. Ah, é? Ah, é, você está certa. É, o que ela falou é que, na verdade,
Neste caso, foi a composição de F com G, que se chama mamãe era F e agora a filhinha era G. Aqui vai ser o contrário. Vai ser a composição de G com F. Então, é com vocês, gente. Agora, já! Vejamos. Y de X. Isto que é a mamãe agora. Aqui vai ir F, né? E lembrem que a mamãe é cosseno hiperbólico agora. Cosseno hiperbólico. Aqui tem que vir. É isto, né? O F agora. E aqui também tem que ir dentro, então, o F. E agora substituímos, né? Com calma, sempre chegamos e fazemos bem quando estamos começando, né? Pois quando a gente tem treino, tudo fica facílimo, tudo fica facílimo. F, no lugar de F, vou colocar E elevado a X. Observem, E elevado a X. Pronto. Legal. Agora observem, né? Essa composição não é essa mesma, né? Por isso, a ordem aqui é importantíssima, né? Mas, seguindo isto, não tem como errar, não. Seguindo essa regrinha aqui, né? Essa construçãozinha aqui. Bom, não é tão difícil, não. Mas vamos continuar, vamos continuar, né? Alguns treininhos mais, né? Não é tão difícil, não. Vejamos, mais um exemplo. Temos agora f elevado a x de novo, só que agora temos a função h, x ao quadrado mais 1. E vocês vão tentar fazer isto aqui. Agora, já! Bom, o que vocês acharam? Vamos lá? Vamos lá? Bora. Aí, isso. Isso. Temos a função f com calma, né? E no lugar que vai dentro, vai filhinho, que seria h. Então, seria f de h. Aqui também de h. E para fechar positivo, a gente coloca que coisa? No lugar de h, seu valor. X quadrado mais 1. E elevado a x quadrado mais 1. Pronto. Tudo isso está elevado, né? Oh, uau. Vocês já estão já vendo que agora vamos fazer a outra composição. Qual é a outra composição? Pegar quem? Pegamos as mesmas funções. E agora vocês vão tentar fazer h de f de x. Bora, gente. Bora, bora, bora. Trabalhando, trabalhando, trabalhando. Sim. Bora? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok. Vejamos. Quem é a mamãe aqui? H. Então, temos assim, né? Só que observem que H vai pegar o filhinho e vai colocar o filhinho ao quadrado mais 1. Esta partinha, às vezes, o pessoal se atrapalha um pouquinho, mas não. É simples, tá? No lugar de x, eu vou colocar a função. Quem que é a função que está de filhinho? F. Então, aqui seria f. Seria f ao quadrado mais 1. E para fechar, no lugar de f, coloco o seu valor. Então, seria e elevado a x todo ao quadrado. Só que isso eu posso escrever como e elevado a 2x, né? Para que fique mais bonitinho ainda, né? Pronto. Mais 1. Não esquecendo que aqui temos mais 1. Isso mesmo. Isso mesmo. Bom, estamos melhorando. Estamos melhorando. Mais um exemplo. Temos g de x, cosseno hiperbólico, e agora h com x quadrado mais 1, né? Só para brincar. E agora, nossa composição vai ser g vai ser a mamãe, h vai ser o filhinho. Então, tentem fazer vocês. Já! Fácil? Bom, colocamos a mamãe. Aqui vem H, né? H de X.
HDX e pronto, né? Como é o cosseno hiperbólico, dentro vai ficar o filhinho, que seria x quadrado mais 1. Certinho, certão. E agora vem, que coisa, já estão vendo, né? Ao contrário, que se temos as mesmas funções, mas agora a mamãe vai ser H e o filhinho vai ser G. Então, encontra. Ah, já tá mais do que capacitado com isso, né? Tem treinado bastante. Então, bora! Já! Prontos? H, novamente, elevar ao quadrado o filhinho, né? Então, aqui teria g dx, aqui seria g dx. G dx, ótimo. E quem que é g dx? Cosseno hiperbólico de x. Então, vai ter que ser cosseno hiperbólico ao quadrado de x. Pronto. Aqui uma, mais um, né? Aqui uma observação. Cosseno ao quadrado de x é diferente de cosseno de x ao quadrado. Tá bom? Cosseno hiperbólico, neste caso, ao quadrado de x, quer dizer cosseno hiperbólico de x vezes cosseno hiperbólico de x. E cosseno hiperbólico de x ao quadrado, quer dizer cosseno hiperbólico, abre parênteses, de x vezes x. Estou falando isto porque um bom aluno tinha essa dúvida. E eu gostei muito que ele perguntasse, né? Depois que ele entendeu, ficou bem melhor esse bom aluno. Continuemos. Somos o máximo, né? Estamos muito, muito bem. Prontos, né? Já fizemos bastantes exemplos, né? Então, oxe, secretária, mais exemplos? Ah, tá, você tá certa, tá certa, tá certa. É, a nossa secretária é sempre eficiente, né? Por isso eu queria ela de cunhada, né? Ou eu quero ainda, né? Por que desistir? É, não desistir, Cristo, vem logo. Relembrei o pessoal da Adventista. Pronto. Ah, aqui temos isto, então, calculem f de g de x. Já sei por onde vai. Bora, gente. Já. Bom, seria f, que é a mamãe, e eleva a filhinha no expoente da função exponencial, né? Então, aqui seria g, aqui seria g, e a gente coloca também, pronto. Essa resposta está certa, só que nós temos mais ainda, há uma coisinha, e elevado ao logaritmo de x, dá o próprio x. Prontos. Então, aqui agora o que temos? Temos f de x. Ah, ao contrário, né? Então, tentei fazer. Já. G de f de x. Simbora, né? Vocês já estão vendo mais ou menos o mesmo que estou vendo, né? Esse é simples. Vá lá. Uma pausinha rapidinha. Ok. Temos na função mamãe, que é o logaritmo, né? Função mamãe e logaritmo. E dentro colocamos a filhinha, que é f de x. E depois colocamos o valor, né? Logaritmo de e elevado a x. Aqui, se vocês percebem, tem a própria do chapéu dos logaritmos, esse fica aqui. E logaritmo na própria base, logaritmo, neste caso, natural de e, dá-lhe 1. Em outras palavras, fica x. Observem essa peculiaridade, né? Essa singularidade. Aqui deu x, f composta com g. E aqui deu x, g composta com f. O que está por trás é a função inversa que a gente já tinha definido, né? Estão lembrados? Isso com a composição de funções. Ótimo, ótimo. Então, já que estamos aí com nossas ideias bem colocadinhas na função composta, então vamos na proposição. É importante essa proposição, porque vai nos servir no futuro de uma base para outra demonstraçãozinha bem legal também. Então, vejamos. A proposição fala, seja g de x definida no intervalo aberto I, subconjuntos reais, e seja f de x definida no intervalo também aberto, ou definida no aberto, né, g de I, quer dizer, imagine, né, isto do intervalo I para a função g. Pronto, subconjuntos reais também, né?
De forma que estamos chamando y igual a g de x. E os limites, quais limites? Esses de aí. Limite quando x tende a de g de x vale m. E o limite quando y tende a m, quer dizer, a esse limite, né? Observem, m é esse limite de f de y, que é esse f de g, né? Vai ser f de m. Temos esses limites aí. Então, esses estão bem definidos, nos abertos, esses limites. Então, o limite quando x tende a de f de g de x é igual a f do limite, quando x tende a de g de x. Em outras palavras, seria, né? O limite entra na composição de funções, de uma forma simples. Mas para poder usar uma forma simples, né? temos que provar. Não é só porque eu acho. Tem que ter provas, temos que provar, senão as coisas não funcionam mesmo, né? Nosso chão se abre, cai, né? Pronto. Vamos entrar na provinha, na demonstração. Temos que esse limite. E também temos esse limite aí. Que vocês acham, se estamos fazendo uma demonstração, que vamos usar? Isso mesmo, da definição dos limites. Estão lembrados da definição nestas alturas do campeonato? Imagino que sim. Agora estão lembrados um pouquinho da definição, né? Então, da definição dos limites, isto vale para este limite daqui. Estou chamando 0 menor que x menos a, está certo aqui, menor que delta, está certo. E aqui seria g menos m, módulo, menor que 1 epsilon g. Porque está associado aqui a esse limite da função g. Estou chamando esse epsilon g. Oh, legal, legal. Mas também podemos aplicar aqui para essa função, né? Para esse limite. Então, como vocês acham que ficaria? Bora lá, bora pensando aí. Tente fazer essa partezinha, tá? Já. Pronto, vejamos. 0 menor que y menos m, esse de aqui, tá certo? Menor que delta de f, porque está associado à função f, tá bom. Agora seria esse f de y menos f de m, tá aqui, né? Em valor absoluto, menor do que epsilon. Legal. Agora, que eu vou fazer? Bom, eu posso escolher epsilon g de uma forma especial. E eu posso. Lembram que a gente precisa de uma região onde o limite tem a validez, tudo está lembrado? Bom, eu posso escolher se esse epsilon apropriadamente, né? Epsilon g, neste caso, né? Tá? Mas, como que eu escolho? Bom, vamos ver agora, né? Tomando uma região onde aqui temos que usar a nossa espada. Pensar um pouquinho que eu quero chegar, né? Eu quero chegar na prova aquela que a gente viu, né? Que o limite entrava. Então é quando x tende a, já tem essa parte. Essa parte é essa parte daqui, em essência. Mas se eu conectasse... Então eu vou escolher epsilon g de forma que ele seja menor que isto. Posso, né? Porque a condição, a única condição que eu tenho que tem que valer para todo epsilon maior do que zero. Então, epsilon aqui é maior do que zero. Com certeza. Por que eu fiz isto? Porque se eu coloco isto aqui, isto conectaria essa parte de aqui, que conecta essa parte, que conecta essa parte, que conecta essa parte. Eu estou conectando esse inicial de aqui com esse final de aqui. Será que vai dar alguma coisa? Vamos ver. Então, isto, né? Isso mesmo. Trum, trum, trum. Epsilon g. Só que esta é a condição. Observe, né? Tudo isto está aqui. Está aqui. Tudo isto está aqui. Está aqui. E a minha escolha foi feita dessa forma aqui. Epsilon maior do que zero. Pronto.
Epsilon G, né? Oh, legal. Anotem isto na sua folha de rascunho. Rapidinho. Já, uma pausinha agora. Legal. Anotaram? Então, vamos lá, né? Continuemos com a demonstração. É um pouquinho compridinha, mas tem que ser feita para poder fazer essa passagem fácil que a gente achou, né? É só colocar o limite dentro. Temos que provar, gente. Temos que provar. Nos extremos da desigualdade. Vejamos. É mesmo, né? Estão comparando sua parte que está na escrita, essa primeira parte, e essa seria a segunda parte. E temos o então, porque todas vêm com então, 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 então. Então, essa primeira parte implica nessa segunda parte, né? Tá, certo. Mas por que a gente deixou dessa parte, fez dessa parte? Como y é g de x, y é g de x, aqui posso colocar f de g de x, né? Isso mesmo, né? Agora ficou dessa forma. E o que está falando aqui? Bom, aqui está falando o seguinte, né? Que coisa, tá? Essa não é a definição do limite? Claro que é. Essa é uma definição do limite, sim. Mas qual seria o limite? Limite quando x tende a A. De quem? De f de g de x tem que ser igual a quem? A f de m de mamãe. M maiúsculo. Só que m de mamãe maiúsculo é quem? O limite quando x tende a dx, g de x. Oh, então ficou já, né? Essa definição, sim, eu não sei se vocês já estão enxergando, mas essa definição é para o limite disto. Só que isso tem que dar igual a f de m. Só que m é isto. É só colocar aqui dentro e observem como que fica. É a definição de que limite? De esse limite, né? Onde a gente colocou no lugar de m seu valor aqui. E isso é justamente aquilo que a gente queria provar. Né? Prontos. Prontos, né? Eu entendo que a definição teve suas coisinhas, sua espada, sobretudo, né? A espada que o pessoal tanto sofre, mas conseguimos. Conseguimos. Então, pronto, né? Isto já é bom. Já é bom. Vamos ver então. Nesta aula, fixamos o conceito muito importante, pelo sinal, da função composta. Isso inclui, né, sem contar, a função inversa, né? Por quê? Porque se f de g é composta com g de x dá x e g é composta com f de x dá x, eu tenho função composta, como a gente viu nos exemplos, né? E também provamos o limite da função composta. Em termos práticos, o limite da função composta é só colocar o limite dentro, né? F do limite dentro. Pronto. Depois de provar, fica fácil. Bom, gente, shalom. Se for vontade do nosso Deus, a gente se vê na próxima aula.